Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Que alegria estarmos reunidos, amados peregrinos e devotos, no início desta manhã, vivendo o tempo da quaresma, tempo propício para que nos coloquemos diante da graça, do auxílio e do amor de nosso Deus. Quero também agradecer a presença de todos os devotos que nos acompanham através da rede Aparecida de comunicação e por meio de nossas mídias sociais. É bom estar onde a mãe está. E assim aprendemos com São Paulo Apóstolo: não te deixes vencer pelo mal, mas vence o mal com o bem. Nos coloquemos em sintonia de oração, buscando o equilíbrio para a nossa vida. Cobertor estreito, equilibrar-se constantemente entre a coragem e a prudência, entre a ousadia e o bom senso, entre a percepção e a reação, entre o impulso e o discernimento. Equilibrar-se corajosamente entre a paciência e o desafio, entre a segurança e a facilidade, entre a humildade e a autoconfiança, entre a pureza e a transparência. Equilibrar-se sabiamente entre o amar e o amar mais, entre o viver e o viver melhor, entre o aprender e crescer mais, entre o sensibilizar e compreender melhor. Equilibrar-se insistentemente entre o transformar e o transformar-se, entre o criticar e o revisar-se, entre o amar e amar-se, entre o rever e ver-se. Equilibrar-se constantemente entre o respeitar e o provocar, entre o comemorar e o lembrar, entre o começar e o persistir, entre o projetar e o realizar. Equilibrar-se corajosamente entre a fé e a vida, entre a contemplação e a ação, entre o sentir e o reagir, entre a paz inquieta e a justiça de amar. Na alegria por estarmos reunidos como comunidade de amor que reza e que compartilha a fé, cantemos iniciando nossa Eucaristia. Senhor, eis aqui o teu povo que vem implorar teu perdão. É grande o nosso pecado, porém é maior o teu coração. Sabendo que acolhestes aqui o cobrador, e assim lhe devolveste tua paz e teu amor, também nos colocamos ao lado dos que vão buscar no teu altar a graça do perdão. Senhor, eis aqui o teu povo que vem implorar teu perdão. É grande o nosso pecado, porém é maior o teu coração. Livrai-me, Senhor, das minhas aflições, vede minha miséria e minha dor,
perdoai todos os meus pecados. Diante de Deus, nesta alegria por estarmos reunidos, iniciamos nossa Eucaristia, traçando sobre nós o sinal do nosso Redentor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados peregrinos e devotos, o caminho da quaresma nos leva a uma conversão pessoal e comunitária. Por isso nós nos colocamos diante de Deus, pedimos a sua misericórdia e o seu amor e que possamos ser resgatados para a vida. Confiantemente e com humildade peçamos perdão. Senhor, que fazeis passar da morte para a vida quem ouve a vossa palavra, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que quiseste ser levantado da terra para atrair-nos a vós, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que nos submeteis ao julgamento da vossa cruz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Coloquemos as nossas mãos sobre os nossos corações e sintamos no mais íntimo do nosso ser o abraço de Deus que nos resgata do pecado e da morte. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Temos para esta Eucaristia tantas intenções, tantos corações aqui no Santuário Nacional, tantas vidas, devotos, e você também aí do seu lar, da sua casa, do seu passeio, indo ao trabalho, fazendo café, poderá também colocar as suas intenções para esta Eucaristia. Nós rezamos pelo aniversário natalício dos nossos confrades redentoristas, Padre José Pereira, que reside na Bahia, Padre Antônio Rosivaldo Mota, também da província da Bahia, que reside na cidade de Tietê, Frater Jefferson Lucas Severino, que reside na cidade de São Paulo, em uma das nossas casas de formações. Nós rezamos também, hoje é Dia Mundial de Orações da Mulher, Dia do Meteorologista, Dia Internacional de Cuidados com a Audição e Dia do Otorrinolaringologista. Rezamos também por todos esses profissionais da saúde, rezamos pela família dos devotos, pelo cessar da violência, pelo fim das guerras e também pelas vítimas das últimas tragédias ocorridas no litoral de São Paulo, litoral paulista. E também coloque a sua intenção e aquelas que estão próximas à imagem de São José. Concedei-nos, ó Deus e Pai, que vossos filhos e filhas se preparem dignamente para a festa da Páscoa, de modo que a mortificação desta quaresma frutifique em todos nós. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Liturgia da Palavra, atentos ouçamos o Senhor. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim fala o Senhor: se o ímpio se arrepender de todos os pecados cometidos e guardar todas as minhas leis e praticar o direito e a justiça, viverá com certeza e não morrerá. Nenhum dos pecados que cometeu será lembrado contra ele. Viverá por causa da justiça que praticou. Será que eu tenho prazer na morte do ímpio? Oráculo do Senhor, Deus.
não desejo antes que mude de conduta e viva? Mas se o justo se desviar da sua justiça e praticar o mal, imitando todas as práticas detestáveis feitas pelo ímpio, poderá fazer isso e viver? Da justiça que ele praticou, nada mais será lembrado. Por causa da infidelidade e do pecado que cometeu, por causa disso morrerá. Mas vós andais dizendo: a conduta do Senhor não é correta. Ouvi, vós da casa de Israel: é a minha conduta que não é correta, ou antes é a vossa conduta que não é correta? Quando um justo se desvia da justiça, pratica o mal e morre, é por causa do mal praticado que ele morre. Quando o ímpio se arrepende da maldade que praticou e observa o direito e a justiça, conserva a própria vida. Arrependendo-se de todos os seus pecados, com certeza viverá, não morrerá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Das profundezas eu clamo a vós, Senhor, escutai a minha voz. Vossos ouvidos estejam bem atentos ao clamor da minha prece. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Mas em vós se encontra o perdão, e eu vos temo, em vós espero. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? No Senhor ponho a minha esperança, espero em sua palavra. A minha alma espera no Senhor, mais que o vigia pela aurora. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Espere, Israel, pelo Senhor, mais que o vigia pela aurora, pois no Senhor se encontra toda graça e copiosa redenção. Ele vem libertar a Israel de toda a sua culpa. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de Senhor, Cristo palavra de Deus, louvor e glória a ti, Senhor. Cristo palavra de Lançai para bem longe toda a vossa iniquidade, criai em mim um novo espírito e um novo coração. Louvor e glória a ti, Senhor. Cristo palavra,
Cristo, palavra, Cristo, palavra de Deus, louvor e glória a ti, Senhor. Cristo, palavra, Cristo, palavra de Deus. Vai primeiro reconciliar-te com o teu irmão. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: se a vossa justiça não for maior que a justiça dos mestres da lei e dos fariseus, vós não entrareis no reino dos céus. Vós ouvistes o que foi dito aos antigos: não matarás. Quem matar será condenado pelo tribunal. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se encoleriza com seu irmão será réu em juízo. Quem disser ao seu irmão patife será condenado pelo tribunal. Quem chamar o irmão de tolo será condenado ao fogo do inferno. Portanto, quando tu estiveres levando a tua oferta para o altar e ali te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa a tua oferta ali diante do altar e vai primeiro reconciliar-te com o teu irmão. Só então vai apresentar a tua oferta. Procura reconciliar-te com teu adversário enquanto caminha contigo para o tribunal. Senão, o adversário te entregará ao juiz. O juiz te entregará ao oficial de justiça e tu serás julgado na prisão. Em verdade eu te digo, dali não sairás enquanto não pagares o último centavo. Amados peregrinos e devotos, palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos cantar, Edmar: eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Vamos aquecer os nossos corações com este refrão. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Mais uma vez manifesto alegria por estarmos reunidos. Olha que refrão significativo que acabamos de cantar. Nos lembra quantas cidades pequenas, médias e grandes ao longo deste tempo vivem com alegria, com coragem a quaresma, tempo de introspecção, mas não tempo de isolamento, tempo de Deus na história de nossas vidas, de nossas famílias, paróquias e comunidades que se reúnem para ressignificar a fé e para ter um novo jeito de Deus na história de suas vidas, de nossas vidas. E aqui nos encontramos para que o próprio Deus fale aos nossos corações, fale por nós através de palavras, mas através de gestos, gestos humanos e gestos divinos. Amados, somos convidados a termos um olhar para a campanha da fraternidade. Já disse anteriormente que a fraternidade resulta do amor e de uma mudança interna na vida de nossas comunidades e de todas as pessoas. Deve provocar um novo jeito de ser de Deus na história de nossas vidas. Por isso, a campanha da fraternidade deve despertar em cada um de nós um espírito comunitário, um espírito cristão, que nos leve a vivermos como povo de Deus, como povo da aliança, como povos comprometidos
em busca do bem comum. E a campanha da fraternidade visa, de fato, educar os nossos corações, educar os nossos gestos, para que possamos, então, no ambiente em que vivemos, termos a audácia de sermos fraternos, a partir da justiça, da misericórdia, do perdão, como o Evangelho nos ensina, da reconciliação conosco mesmos e com nossos irmãos e irmãs. Por isso, esta exigência central do Evangelho nos ajuda a renovar a nossa consciência da vida de forma plena. O que significa isso? Para todas as pessoas, independentemente de suas crenças, raças, culturas. Por isso a Quaresma também vem despertar este tempo de Deus na história das nossas vidas, nestes 40 dias, vem nos despertar para que possamos realizar com amor o jejum equilibrado, dedicarmos um tempo propício para a oração e principalmente para a caridade. Dai-lhes vós mesmos de comer. E qual é o pão que nós vamos oferecer aos nossos irmãos e irmãs? Pão da justiça, pão da verdade, pão do amor, pão do perdão, pão da reconciliação que se vive ao redor das mesas que partilhamos o pão material, o pão físico. Por isso somos convidados a realizarmos neste tempo da Quaresma e intensificarmos nossa relação com Deus e com nossos irmãos e irmãs, para que bem nos preparemos para a Páscoa do Senhor. Precisamos nos preparar, como alguém que recebe em sua casa uma visita especial. O próprio Deus habita em nossos corações e chega em nossas casas para que possa de fato realizar esta morada definitiva em cada um de nós. E somos educados por Deus para nos sentirmos mais próximos a eles e aos nossos irmãos e irmãs. Amados, ao chegarmos no Evangelho narrado pelo apóstolo Mateus, Jesus insiste e está realizando a formação dos primeiros discípulos para uma nova comunidade de amor. Sabemos que terá como motivação aquilo que o padre já mencionou, a prática do amor. E precisamos amar sem medidas, sem cálculos. O amor pede a cada um de nós uma postura diferenciada de cada cristão, mas diria muito mais, uma postura qualificada. Nós não dizemos a quantidade de amor que temos com determinada situação ou pessoa, nós qualificamos este amor na comunidade de Jesus, nesta comunidade de amor. Se a justiça de vocês não superar a justiça dos doutores da lei e dos fariseus, vocês não entrarão no reino dos céus. Por isso temos esta grande certeza, não basta que tenhamos boas intenções, é importante colocá-las em prática. Por isso é necessário nos dias atuais que possamos evitar, que possamos distinguir qualquer atitude ou gesto que prejudique ao nosso próximo. Tudo aquilo que prejudica ao nosso próximo chega a Deus. Deus não fica feliz. Qualquer celebração eucarística, por mais que traga satisfação para as exigências de qualquer religião, se não for acompanhada pela reconciliação, pela comunhão de forma fraterna, poderá transparecer simplesmente um belo espetáculo, um culto agradável a Deus Pai, mas que não chegará ao seu coração de forma alguma. Por isso, é necessário que nós, neste tempo da Quaresma, que nós possamos conhecer a nossa própria escuridão. E é desta forma
e a partir deste método que saberemos lidar com a escuridão das outras pessoas, ter sensibilidade a olharmos para as outras pessoas. E quem se apresentar diante do juiz divino sem ter perdoado, será condenado a pagar tudo até o último centavo. Acabamos de ouvir no Evangelho. Por isso Jesus está presente no hoje da nossa história, da história da humanidade. Olhemos Jesus como um presente divino, de infinito amor contínuo para a humanidade. E juntos, nesta quaresma, amados irmãos e irmãs, permaneçamos unidos a Jesus, com nossas qualidades, superando todo o pecado, pedindo a Deus força para que possamos também superar as nossas fragilidades. Por isso, nenhum jejum, luto, falta, mas a nossa permanência em Deus, tudo aquilo que fazemos a serviço de todas as pessoas, terá sim um jeito de nos aproximarmos de nosso Pai e das pessoas que convivemos. As pessoas que são as pessoas mais belas são aquelas que se arrumam por dentro. Quem tem muito por dentro, pouco precisa buscar de forma externa. Se é todo em cada coisa, põe quanto és no mínimo que fazes, no bem que fazemos a todas as pessoas. A vida é sobre constância, é sobre insistência e é sobre resistência. Que possamos, de fato, nos aproximarmos de Jesus através de nossas atitudes, de nossas obras, que possamos ter o nosso foco diante do Mestre que nos guia neste tempo quaresmal. Mas por isso, muito mais que importante que o próprio jejum, é importante acolher, reconhecer e amar Jesus na vida presente de todos nós e de todas as pessoas, e expressar Jesus na vida de todas as pessoas, levar Jesus neste tempo quaresmal. Por isso é preciso que nós renunciemos a nós mesmos, que buscamos ao longo desta quaresma, unidos em orações, a levarmos vida para todas as pessoas, para todas as circunstâncias. Por isso, tudo leva tempo e tudo o tempo leva. Que o tempo leve tudo aquilo que nos atrapalha neste tempo quaresmal, que o tempo nos preserve do mal, que nós nos unamos em orações para vivermos este tempo novo de Deus, realizando nossa entrega total de nossas vidas ao projeto salvífico e libertador de Deus, a partir do perdão, a partir da reconciliação vivida, conhecida e praticada na comunidade de Jesus. Amados irmãos e irmãs, para que isso possa acontecer, é preciso que nós peçamos a luz, o brilho de Jesus para as nossas vidas, para o fazermos presente, mas também para que o levemos para todas as situações que estão necessitadas da presença de nosso Deus. E a quaresma nos ajuda para que paremos, para que olhemos e para que regressemos. Sim, nos ensina o Papa Francisco. Desconfiança, apatia e resignação são os demônios que cauterizam e paralisam a alma do povo que crê. A quaresma é um tempo precioso para desmascarar essas outras tentações e deixar com que o nosso coração volte a bater segundo as palpitações do coração de Jesus. Paremos de correr sem sentido, de deixar de lado essa obrigação de viver de forma acelerada, que dispersa, que divide e acaba por destruir o tempo da família, da amizade,
o tempo dos filhos, o tempo dos avós, o tempo da gratuidade, o tempo de Deus. Amados, olhemos o rosto das nossas famílias que continuam a apostar dia após dia, fazendo um grande esforço para avançar na vida. Olhemos o rosto dos nossos idosos, muitas vezes enrugados pelo passar do tempo, rostos portadores da memória viva do nosso povo, rostos da sabedoria operante de Deus. Olhemos os rostos de nossos enfermos e de quantos se ocupam deles, rostos que na vida e na vulnerabilidade, no seu serviço, nos lembram que o valor de cada pessoa não pode jamais se reduzir a uma questão de cálculo ou utilidade. Regressemos, sem medo, aos braços ansiosos e estendidos de teu Pai, rico em misericórdia, que te espera, já que este tempo é tempo para se deixar tocar os nossos corações. Deus não se cansa e não se cansará de estender a mão. Jejum, oração e caridade. Por isso, não nos cansemos de extirpar, extinguir o mal de nossas vidas neste tempo da quaresma, que possa o jejum corporal, a que nos chama a quaresma, fortalecer o nosso espírito, a nossa alma, para o combate contra o pecado, contra a morte, em suas mais variadas circunstâncias. Não nos cansemos de pedir perdão no sacramento da penitência e reconciliação, sabendo que Deus nunca se cansa de perdoar a cada um de nós. E este convite, amados irmãos e irmãs, é que amemos ao nosso próximo. E se amar de um tanto, que este tanto transborde e respingue na pessoa que está ao nosso lado. A felicidade não é sobre o que você tem, mas sobre o que não precisamos ter. Neste tempo que poderíamos considerar difíceis em suas mais variadas circunstâncias, não se trata em forçar a felicidade, mas sim de não deixarmos, de não nos permitirmos que a tristeza vença as nossas vidas. E assim aprendemos com São Vicente de Paulo: quanto mais confiamos em Deus, tanto mais progredimos em seu amor. Que este tempo da quaresma nos leve a cada pessoa, a cada um de nós, a progredirmos na escalada do amor, para nos aproximarmos de Deus e de nossos irmãos e irmãs. Que Nossa Senhora, Mãe Aparecida, nos ajude a perseverar, nos ajude a cada dia a nos reconciliarmos com Deus, com Jesus e com nossos irmãos e irmãs, e que possamos nos aproximar desta Mãe com amor, com alegria, com audácia, assim seja. Amém. Fiquemos em pé, nos coloquemos diante de Deus, coloquemos as nossas preces, e a cada prece nós iremos clamar desta forma: Pai Santo, escutai-nos. Pai Santo, escutai-nos. Guiai vossa Igreja na fidelidade à missão de anunciar o Evangelho em nosso tempo e em nossa história. Pai Santo, escutai-nos. Fortalecei a vida e a ação de todos os que trabalham em favor dos pobres, dos sofredores e abandonados. Pai Santo, escutai-nos. Consolai os que andam tristes e estão sofrendo por causa da maldade, da violência e outros males do nosso mundo. Pai Santo, escutai-nos. Iluminai-nos com a luz de vosso Espírito Santo, para que jamais nos desviemos do caminhar juntos, como Igreja Sinodal, vivendo a verdade de Cristo. Pai Santo, escutai-nos. Rezemos também por todos os membros do Apostolado da Oração, para que se aproximem do jeito de Jesus, levem a esperança, o amor a todas as pessoas. Desta forma, rezemos ao Senhor. Pai Santo, escutai-nos.
Senhor nosso Deus e Pai, esperamos alcançar neste dia vossa misericórdia, pois só assim teremos a plenitude da vida. Isso vos pedimos por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Momento do nosso ofertório, você é convidado, amado peregrino, a realizar a sua oferta de amor nos cofres espalhados aqui na Capela São José. Nos ajude em nossas obras sociais a construir e a edificar a Casa da Mãe Aparecida. Você também, através do QR Code que aparece no seu televisor ou pelo 0300 210 1210, nos ajude. Deus lhes pague. Cantemos. Todo-Poderoso, receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, Pai de bondade, acolhei com amor esses dons para o sacrifício que nos reconcilia convosco. E como Pai Todo-Poderoso, dai-nos de novo a salvação por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Por Cristo, Senhor nosso, para renovar na santidade o coração dos vossos filhos e filhas, instituístes este tempo de graça e salvação, libertando-nos do egoísmo e das outras paixões desordenadas. Superamos o apego às coisas da terra, e enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Amados peregrinos devotos, eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, recorde-se também do Bispo da sua Diocese e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram, vitimados por esta última tragédia no litoral paulista, nossos familiares, amigos, vítimas da violência, das guerras, que morreram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora das Dores, com São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Com fé e confiança, com as mesmas palavras do Mestre, nós ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, da falta do perdão, da reconciliação, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Só quando chegar a paz do Senhor é que de fato iremos nos perdoar e perdoar a quem nos ofendeu e deixarmos com que a graça de Deus chegue em nossas vidas. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amados peregrinos, a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
alegres pela presença do próprio Deus em nossas vidas, o próprio Cristo que se faz alimento para nos saciar neste tempo quaresmal. Você que deseja receber a sua comunhão eucarística, aproxime-se dos ministros, realizem, possibilitem um espaço para que outros o façam, outros peregrinos, e você que nos acompanha, realize o seu momento de orações. Cantemos. Nossa terra visitada pelo Verbo resplendente, vem abrir os nossos olhos, avivando nossas mentes. Cristo vem conduzir a essência do existir. Cristo vem nos reconduzir a essência do Neste tempo favorável, conversão e penitência, ir além dos horizontes, ao vencer as aparências, Cristo vem nos a essência do existir. Cristo vem nos reconduzir a essência do Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por minha vida, diz o Senhor Deus, não quero a morte do pecador, mas que se converta e viva. Oremos, ó Deus, que esse sacramento da vossa ceia nos restaure, para que, purificados da antiga culpa, alcancemos o vosso convívio no mistério da salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. E nesse instante nós voltamos o nosso olhar para a imagem de São José, patrono da igreja, nosso pai adotivo na fé. Precisamos, neste tempo quaresmal, também ver as dificuldades da Sagrada Família, de Jesus, Maria e José, e saber que foram alcançados e abraçados por Deus em sua história, história que nos completa, história que completa as nossas vidas e as nossas famílias. Diante destas intenções que são depositadas, diante deste grande intercessor, diante de Deus, cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Nesta manhã nós rezamos pelos enfermos, o padre também já mencionou na reflexão, pelos idosos, pelos agonizantes, por seus cuidadores, por suas famílias e por todos os profissionais da saúde, para que diante da fé ajudem estes irmãos e irmãs a terem o alívio de sua saúde. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa,
porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar e libertar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, ó glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E nesta oração conclusiva, o padre gosta sempre de pedir que recordemos de nossas famílias. Quantas famílias distantes, em outros estados, outros países, talvez perto de nós, recorde dos seus familiares e peça que a presença da Sagrada Família neste tempo quaresmal seja a sua força, seja a nossa força. E desta forma nós rezamos. São José, membro da Sagrada Família e patrono da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçado de morte. Dai-nos nesta manhã, neste novo mês, participar deste vosso amor e cuidado para com a vida, principalmente quando ameaçada pelas guerras, pelas tragédias e pela violência. E com vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos nesta manhã a fazer de Jesus o centro e o coração de nossas famílias, paróquias e comunidades. Assim seja. Amém. Voltemos o nosso olhar para Nossa Senhora e neste tempo quaresmal que possamos buscar a força, a coragem, a perseverança da Mãe em todos os passos que iremos realizar como comunidade cristã. Cantemos. Eu me consagro ao vosso amor, ó Mãe querida do Salvador. Eu me consagro ao vosso amor, ó Mãe querida do Salvador. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Queremos com muito amor agradecer a presença dos devotos aqui presentes, religiosos e religiosas, a você que nos acompanha cotidianamente através da rede Aparecida de Comunicação. Estamos juntos na missão de evangelizar nossos irmãos e irmãs. E aprendemos com o Papa Francisco. A quaresma é um tempo para acreditar, ou seja, para receber a Deus em nossas vidas, permitindo-lhe fazer morada em cada um de nós. E aqui também nos fica um conselho. Toda manhã, quando você acordar, decida ser feliz e fazer a todos felizes. Então, insista, invista nisso o dia todo. Pessoas incríveis são feitas de superações. Peçamos a bênção de Deus para este dia, para este novo mês que inicia-se a cada coração, a cada vida humana. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Pela intercessão da Mãe das Dores. Pela intercessão de São José, seu castíssimo esposo. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amados peregrinos e devotos, ide, ide em paz. E que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Que possamos vivenciar este tempo da quaresma com alegria, buscando servir aos nossos irmãos e irmãs, dando-lhes como comida a palavra de Deus, o amor, o perdão entre irmãos. Uma abençoada sexta-feira. Fiquem agora com bênção da manhã. Cantemos. Ave.
Ave Rainha do Céu, Ave dos Anjos, Senhora, Ave Raiz, Ave Porta, da Luz do Mundo és.